Sua equipe está com a chave de defesa protegida. Protejam essa chave. Ooh.
está com a chave. Ele soltou a chave. Recuperem a chave. Ele está com a chave. Protejam. Depressa, ele largou a chave. Peguem ela. Detenham eles. Eles estão com a chave. Chave. Peguem ela antes deles. Cubram ele enquanto ele usa a chave.